Um vizinho pra lá de divertido. Ele imita o vocalista da banda Queen bem na frente de casa e não tá nem aí pra quem não gosta. Dá só uma olhada na reportagem. Este vídeo viralizou nas redes sociais em que um homem se empolga ouvindo a música Weiru Gaga da banda Queen com o volume alto e sai pra sacada dublando a música. Parecendo de repente ser possuído pelo espírito do vocalista, ele decide sair para a calçada em frente onde mora e se comporta como se estivesse em um palco sendo o vocalista principal da banda. Considerando os comentários na publicação, pelo visto muitos gostariam de ter um vizinho como este. Ah, é sempre legal ter um vizinho divertido, alegre, né? Quem não gosta? Se você também gostou, coloca aqui nos comentários. Não esquece, ativa o sininho que tá sempre chegando novidade aqui no nosso canal.